O vereador Flávio Henrique dos Santos solicitou para que a Secretaria de Estado da Infraestrutura realize um estudo para que a curva do Castelhano, pouco antes da ponte, seja amenizada e para que um refúgio seja construído no local. Flavinho justificou o pleito pela quantidade de acidentes que já aconteceram ali. Já que está se fazendo um grande estudo, né, e uma grande obra da travessia urbana de Caçador, eu acho que tem que se cuidar também desses pontos, né? E o secretário Cobalcini, já no início dos seus trabalhos, disse que iria amenizar todos os pontos aí de acidentes nas estradas de Santa Catarina. Então, acho que aqui em Caçador também esse ponto é um ponto, já pelo número de acidentes, de vítimas, de danos materiais que causaram, já é um ponto que deve ser considerado.